Bom dia! Tudo bem com vocês? Meu nome é Emerson Paranaguá e você está assistindo mais um dia do vlog do vlog, o vlog do Detox. Tudo bem? Hoje eu acordei com um sentimento de tô perdido nos dias que eu estou fazendo o Detox. Eu acabei de contar e eu já esqueci. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hoje é o 12º dia. Ó, vamos fazer uma assim. Hoje é o 12º dia do vlog do Detox. Bom dia, então, né? Eu tô bem perdido com relação que dia estou, quando é e como faz. Já que eu não postei no sábado, né? Foi ontem. E hoje, então, eu tô meio assim, perdido. Mas tudo bem. Hoje é o 12º dia, estamos iniciando. Então significa que, se é o 12º dia, a gente tá entrando na terceira receita. Ou seja, já passamos uma, duas, três, quatro vezes por essa receita. Finalizando no caso, e é isso. Outra coisa que eu queria comentar. Há um tempo atrás, no passadito, ano passado, 2018, eu comecei a fazer o uso de minoxidil e de finasterida. Aqui na Polônia eles chamam de Andrastotin, talvez seja só a marca. E a finasterida é o minoxidil, é o spray. Voltei a usar, sabe? E vamos ver o que vai dar. Eu tô bem aqui, tô tendo muita entrada na minha cabeça, certo? Tô tendo muita. Aqui nem tanto, mas aqui sim. Mas isso eu acho que porque cortam o meu cabelo aqui diferente. Eu não sei onde tem o um redemoinho na minha cabeça e tudo mais, ou sei lá, aqui. Mas eu tenho. Meu cabeleireiro sempre cortou meu cabelo certinho. Aí eu vim pra cá. Quando eu fui pra Curitiba, eu já tinha problemas de encontrar pessoas para cortar meu cabelo da forma que ele cortava, porque eu sempre cortei com ele desde os 2 anos. Adenilson, saudades. Então, eu agora. Eu tenho cortado com pessoas diferentes, então eles geralmente tiram o que não é para tirar, que eu não sei o que é o nome. Certo? Então, assim. Aqui atrás. Não vou, não vou. Ainda não vou mostrar meu cabelo porque eu tenho um pouco de. Não. Vamos mostrar. Vamos mostrar. Insegurança pra quê? Eu tô bem careca aqui na parte de cima, certo? Isso não me incomoda um pouco assim, sabe? Eu não me sinto bonito, mas é uma coisa boba, né? Porque não faz sentido eu não me sentir bonito por conta de uma coisa que eu não tô vendo um cabelo. Realmente isso me gera uma insegurança. Sem ver. É uma insegurança que não existe, mas eu sei que ela tá ali. Tipo, ela existe, mas eu não consigo controlar, tipo, o que tem aqui atrás das minhas costas. Se eu tiver uma marca ali de caneta, e se eu andar uma semana com essa marca, claro que não, que eu vou tomar um banho, mas eu não vou ver, então não sei por que isso me dá insegurança, mas dá. É uma estética que eu não gostaria. Mas eu não tô muito preocupado com essa parte aqui. Claro que eu tô passando o produto aqui. Mas eu tô mais preocupado com essa parte aqui. Porque ele tá ficando bem ralinho o cabelo. Então eu vou tentar ajudar o minoxidil ele dar uma engrossada no fio do cabelo. E é isso. E o outro eu acho que ele auxilia. Então, pela manhã é um spray. São 12 sprays porque eu fiz num negocinho assim. Então eu coloquei numa embalagem de 15 ml. E aí eu contei a quantidade de sprays que é necessário para dar 1 ml. Então, por dia, você tem que aplicar 1 ml do produto no, nas regiões e fazer uma massagem, ó. Então, a roupa tá secando. Tá aqui, ó. Eu coloquei aqui. Então, 1 ml do produto. Pode acontecer que eu vou aplicar mais. E o engraçado é que quando você passa, ele dá uma textura no seu cabelo, certo? Então, ó, tá vendo que aqui eu tô ficando mais carani? E aqui ele já deu uma dispersada aqui. Então, vou começar a arrastar eles assim para puxar para o crescimento,
né? Jogar o cabelo mais para trás, assim. Que parece que eu fico com cabeção também. E é isso, gata. É o que temos pra ir. Tem a opção de fazer o implante capilar, mas o pessoal daqui. Eu tenho um amigo que tá pensando em fazer. Ele tá pensando em fazer na Turquia, só que são 3 mil euros mais a viagem pra Turquia. Então, assim, viagem é ok, você paga a viagem. Mas 3 mil euros não é R$ 50. A gente não ganha em euro aqui na Polônia, a gente ganha em zloty. Então o zloty é muito parecido com o real. Então, se você for converter o euro, dá uns 10 mil reais, 10 mil zloty, 15 mil zloty. Então é caro, não é um procedimento barato. Mas enfim, isso é plano para outros mundos, não tô com grana para fazer isso, não quero fazer isso. Eu me arrependi de não ter raspado o cabelo durante a pandemia, porque eu sempre quis me ver careca. Só que o problema é que eu não me acho esteticamente bonito ter uma cabeça careca com um rosto muito redondo e aí apareceu uma lua. E enfim, sei lá, todos esses estigmas criados que a gente observa. Ah, isso aqui tá molhado. Que a gente tem e não é tão fácil de remover. Terminei ontem as minhas caixas. Daqui, essas aqui são vazias. Aí aqui tem maquiagem. E aí aqui é tudo que tem na coisa. E aí, igual eu falei, são caixas pequenas que eu realmente consegui para colocar coisas pequenas. Essa aqui é grande, mas ela tá. É, já tá ficando pesada. E ali tem os cabos, outras tecnologias. Isso aqui eu vou dar pra uma amiga. Isso aqui também. Isso aqui, presente da minha mãe, que eu comprei. Várias coisas, tem que mandar pra ela. Mas eu acho que eu vou levar quando eu for pro Brasil. Aqui, aquelas coisas que estão ali, vão passar pra cá pra dar pra minha amiga. E aí, aqui só tem umas coisas de uso diário, sabe? Tipo, moeda eu não uso tanto, mas espátula, essas coisinhas assim, eu tô usando pra fazer alguma coisa. Fazer alguma coisa. E moeda tem que guardar na caixinha da moeda, tá? O cabo, uma oxetona ali, caso eu precise passar alguma coisa na unha. Aqui eu ia fazer uma make, não fiz. E é isso. Então a sala meio que tá quase completa. Ali já estão todos os meus equipamentos de câmera e tal. Então a sala meio que tá completa. E aí eu acho que hoje, não sei se eu descanso hoje, mas hoje eu tava pensando em pegar o aspirador de pó. Eu tenho uma sacola daquelas a vácuo. E eu vou colocar os casacos mais fortes. Vou chupar eles assim. E vamos ver. Então tá bom, chega de falar, vamos agir. Estamos fazendo uma conferência aqui, ó, de almoços. Minha salada tá pronta. Que você tá comendo aí, não é? Diga que você tá comendo. O quê? Qual que é seu almoço de hoje? O almoço de hoje é churrasco, pizza, carninho, franguinho. Aqui tem uma salada de. Aí eu achei que ia comprar separadinho. Salada de cenoura, farofinha e um pedaço de polenta. Ai, polenta. Tá muito bom. Tá, imagina. Então tá, eu vou almoçar agora aqui. Até mais, tchau. A couve da gata, e aí tem um gatinho aqui. Outra couve, então várias couves. Eu deveria ter comprado de 3 litros. Lembra que a gente foi no mercado? Então, couve, couve, couve. Espinafre e esse bafo aqui. Então eu preciso fazer esse e o espinafre. Talvez o brócolis. Mas tá legal, né? Tá bem legal. E é isso. Ah, quando eu como alguma coisa, eu coloco num saquinho assim, ó. Porque no outro dia eu vou ter a outra metade pra usar. Ou tipo, hoje à noite. Então hoje à noite vai ser o quê? Ó, a metade do negócio do avocado e um monte de outras coisas. Então, tipo, eu tenho guardado as coisas certinho nas embalagens. Eu comprei essa coisinha aqui, ó.
quis, paguei 5 watts, então consigo manter as embalagens. Aí ali eu congelei batata, então é meu carboidrato para hoje à noite. E como que eu faço a batata? Eu corto assim, bem, eu tento cortar mais fininho, mas não consigo. Aí eu deixo tipo 25 minutos na air fryer, com sal, e aí ele fica bem gostoso. Então é bom. Mas essa batata logo logo vai parar de acontecer na minha vida, porque não posso ficar comendo. Então vamos preparar agora a janta. Oi, de novo. Último suco da noite aqui. Batatinha ali esquentando. Vou mostrar para vocês isso que eu fiz. Eu fiz o primeiro dia duas vezes, então o café da manhã. Então eu coloquei todos os produtinhos aqui e o potinho. Talvez eu já tenha mostrado isso, mas eu não sei. E à noite, porque não dá pra congelar uma salada, né? Porque aí não ficaria fresh. Então eu fiz dois o primeiro dia, amanhã eu faço dois o segundo dia, e no outro dia eu faço dois o terceiro dia. E aí a próxima rodada eu já tenho tudo prontinho, só colocar. Então tá bom, pessoal, acho que é isso hoje por hoje, só acompanhar o meu dia básico mesmo. Não tem muita coisa pra fazer, né? Fique com o Alá, um beijão.